Sopra vento do Espírito, sopra sobre este vale, desperta a esperança morta. Deus está abrindo a porta e cumprindo a promessa. Quem tem promessa de Deus aqui? Fique de pé, fique de pé. E agora Deus aí e recebe. Xarabagadá, ouça, xarabaxarabai. Vai recebendo cura. Uma chuva de bênção sobre a tua vida. Sabe aquela vitória que você me pediu lá? Ela está garantida. Agora recebe. Agora recebe. Recebe.